Boa noite, vou com você. Rapaz, ele tá indo pra se jogar, pai. Brincadeira, tá bom. Tá indo se jogar, pai? Pra se jogar, é? Não quero você. Pô, não vai, não volte, velho. Não vai, não, não volte. A vida é tão bela, mano. Não, meu irmão, rapaz, velho. Fazer aqui na ponta, ela é rápida. Epa, você é rápido. Jesus. Rapaz, é brincadeira. Deus me defende. Rapaz, Deus me defende. Rapaz, Deus me defende.